Eu sempre atendo pacientes que sempre, a gente começa sempre lá atrás. Ah, eu estou com problema no trabalho, parece que eu não estou conseguindo progredir, eu não estou conseguindo fazer com que as coisas funcionem direito. E às vezes a gente começa a olhar e nunca começa, às vezes, raramente acontece no trabalho, começa no trabalho. Às vezes começou lá atrás. Começou, o que, que eu tinha dificuldade em entregar lá atrás? O que, que eu tinha dificuldade com meus pais? O que, que eu tive dificuldade na minha infância? O terapeuta que vem de um pai que tem um relacionamento anterior que foi mal vivido, ou uma mãe que teve um relacionamento anterior mal vivido, que ficou sempre uma falta, parece que houve um coração partido, eu não pude expressar tudo aquilo que eu gostaria para aquela pessoa, aquele luto de separação ou aquele luto de morte. Então algo está faltando no contexto familiar. Então faz com que essa falta faz com que eu sempre sinta que está faltando algo. Parece que nunca está preenchido, nunca está completo.